Crianças, existem problemas que nos causam medo, não é verdade? Pois é, a nossa história de hoje nos conta de um grande problema que causou medo em alguns homens. Vamos conhecer? Certo dia, Jesus subiu num barco e ele então chamou os seus discípulos para o outro lado do lago. E os discípulos, eles então subiram no barco que Jesus estava. E eles então partiram. Jesus, ele amava os seus discípulos. Assim também é Deus. Deus, ele ama você. E ele criou todas as coisas. E ele também criou você. É o que a Bíblia diz. Sim, a Bíblia diz em Gênesis capítulo 1, versículo 1, que diz assim: no começo, Deus criou os céus e a terra. Deus, ele criou tudo. Criou as estrelas, criou o homem, a mulher, criou tudo. E ele criou os animais, criou todas as coisas e criou você. E Deus, ele é santo e puro e perfeito. E ele mora lá no céu. O céu é o lugar onde Deus mora. O céu também é um lugar puro, santo e perfeito. E o céu só é puro, santo e perfeito porque Deus está lá. E Deus, ele ama você, assim como Jesus, ele ama os seus discípulos. Os discípulos, junto com Jesus, atravessavam o lago. Parecia que estava tudo tranquilo. E Jesus então dormiu. Ele dormiu. E eu acredito que os discípulos ficavam conversando entre eles, comentando sobre os milagres que Jesus fazia, sobre as histórias que ele contava e também como ele perdoava os pecados. Você sabe o que é pecado? Pecado é tudo aquilo que você fala, que você faz, que você pensa, que não agrada a Deus. E olha só o que a Bíblia diz. Está escrito em Romanos capítulo 3, versículo 10. Como dizem as Escrituras, não há uma só pessoa que faça o que é certo, ou seja, todos nós somos pecadores. Sabe quando você fala palavrão, quando você mente para não ser castigado, quando você esconde as coisas do seu irmão, quando você não obedece aos seus pais? Isso é pecado e desagrada a Deus. E Deus, ele tem um castigo para o pecado. E sabe que castigo é esse? É a morte eterna. A morte eterna é ficar separado de Deus para sempre. É isso que o pecado faz. Agora, você sabe o que é pecado? E parecia estar tudo tranquilo. E os discípulos estavam ali no barco. E Jesus estava dormindo. Mas de repente, começou um vento muito forte. E as ondas estavam muito fortes e elas cobriam o barco. E os discípulos estavam com muito medo. E agora as ondas estavam muito fortes e elas balançavam o barco, cobriam o barco com água. Os discípulos estavam com medo de morrer. Mas espera aí, Jesus estava no barco. Jesus estava cuidando dos discípulos e ele também cuida de você. Jesus, ele é o único filho perfeito de Deus. Ele veio a este mundo para nos salvar. Jesus, ele morreu na cruz, pelos meus, pelos seus, pelos nossos pecados. Sim, ele derramou seu sangue na cruz para que você fosse perdoado, para que nós fôssemos perdoados de nossos pecados. Mas ele ressuscitou ao terceiro dia. Jesus, ele ressuscitou para nos salvar.
E olha só o que a Bíblia ela fala. Olha o que a Bíblia diz. Aqui em 1 Coríntios, capítulo 15, versículos 3 e 4. Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. Jesus, ele morreu para nos salvar, mas ao terceiro dia ele ressuscitou e ele está vivo. E Jesus, ele cuida de você. Jesus cuidava também dos discípulos. E os discípulos estavam com medo, estavam apavorados, porque a tempestade estava muito forte, as ondas estavam assustando. E eles então começaram a gritar, a pedir socorro. E Jesus estava dormindo. E eles então começaram a gritar por Jesus. Senhor, mestre, mestre, ajuda-nos! Jesus então se levantou e ele ordenou ao vento, à tempestade, para que parassem, para que ficassem tranquilos. E eles obedeceram à voz de Jesus. E Jesus então olhou para os discípulos e disse: por acaso vocês não têm fé? Jesus queria que os seus discípulos tivessem fé. Você que já é uma criança salva, Deus quer que você tenha fé. Ter fé é acreditar que Deus, ele está com você, que ele pode todas as coisas. Olha só o que está escrito no nosso versículo. Está escrito no livro de Hebreus capítulo 11, versículo 6. Sem fé, ninguém pode agradar a Deus. Essa é a parte A do nosso versículo, de Hebreus capítulo 11, versículo 6. Sem fé é impossível agradar a Deus. Ninguém pode agradar a Deus sem fé. Você precisa ter fé. Sabe, quando o papai e a mamãe estiverem desempregados e você pensar e tiver medo que vai faltar o alimento, tenha fé que Deus, ele vai preparar tudo. Sabe, quando você tem medo do escuro, tenha fé que Deus está ao seu lado. Sabe, aquela enfermidade, aquela doença, tenha fé, Deus, ele está cuidando de você. Deus quer que você tenha fé todos os dias, hoje e sempre, porque Deus, ele está com você, ele ama você, ele está ao seu lado. Jesus queria que os discípulos tivessem fé. E os discípulos ficaram admirados porque, olha só, o vento, o mar obedeceram a voz de Jesus. Quem é este que até o mar e o vento lhe obedecem? O Senhor Jesus, ele veio a este mundo para te salvar. Ele é o presente que Deus enviou para você. Você que ainda não recebeu a oportunidade de receber a Cristo é agora. Jesus, ele morreu na cruz, mas ao terceiro dia ele ressuscitou, ele está vivo. Você quer receber Jesus? Você reconhece que você é um pecador, que você faz, que você fala, que você pensa em coisas que não agradam a Deus? Você reconhece que Jesus, ele veio a este mundo, morreu na cruz para te salvar? Você quer receber Jesus, o presente de Deus? Quer ser salvo? É somente você confessar a Jesus como seu único e suficiente Salvador. E olha só o que a Bíblia diz. A palavra de Deus está falando aqui no livro de João capítulo 5, versículo 24 diz: eu afirmo a vocês que isso é verdade. Quem ouve as minhas palavras e crê naquele que me enviou tem a vida eterna. Se você crê em Jesus, se você crê no Senhor Jesus, se você crê que Jesus é o enviado de Deus, recebam agora. Quem crê em Jesus terá a vida eterna, irá morar com Deus para sempre. Feche seus olhos e ore assim comigo. Senhor meu Deus, perdoe os meus pecados, me salva, me lava,
Em nome de Jesus. Amém. Agora que você é uma criança salva, lembre-se que é importante você orar. Orar é falar com Deus. E também ler a Bíblia. Quando você ora e você lê a palavra de Deus, você tem comunhão com o Senhor. Você ora, você fala com Deus. Você lê a Bíblia, Deus ele fala com você. Se você ainda não sabe ler, não se preocupe. Pede para a mamãe, pede para o papai ou para o irmão mais velho ou quem é responsável por você para ler a Bíblia para você. É importante também você ir à escola dominical e também ir à igreja. Você pode pedir para o papai e para a mamãe levar você aos cultos e também à escola bíblica. E outra coisa importante, você agora é um discípulo do Senhor Jesus. E você deve testemunhar, falar para os seus amigos, para os seus vizinhos, falar para as pessoas que estão ao seu lado, que Jesus Cristo, que Ele salva, que Ele perdoa. E Ele veio a este mundo, morreu na cruz e ao terceiro dia ressuscitou para nos salvar. Que Deus te abençoe e até a próxima! Tchau!